Je me sens comme là. Si. Mais c'est normal. Ok. Panos por comisanos reunión di parlamento. Mita comisana llamamos cada un feliz anoche. Contento de tener cada un de vos como miembro de parlamento. Aquí nanan representando Corso. Y mita sali comisa. Na, não só a cada um persona, cada um parlamentar, lá que nós diz, passa de nan brevemente lhe, começando na minha mão, Robes, primeira persona, senhora, sim, senhor Piquipisa, senhor Piquipisa, tem presente, bandidje, nós tem, senhor Costa, senhor Costa. Ok? Seguinte, nós vamos mensura para nosso senhor Ampere Três Santo. Ok? Mensura me dá. Senhor presidente. Sim, mensura. Ok, mensura me dá seguinte, meu irmão. Direito. Senhor presidente. Senhor presidente. Mensura nos segue com. Senhor presidente. Na minha mão, direito. Com senhor Kelki Choker. Ok? Então, segundamente, nós vamos seguir com o senhor Cococha. Ok? Mesora nós vamos seguir senhor com... Senhor presidente. Sim, mesora nós vamos seguir com nosso primeiro ponto de agenda. Mesora. Com artigo 1, artigo 2, artigo 3. Ok, senhor Costa. Boa noite, meu microfone agora aqui. Minha senhora me está seguindo com o primeiro ponto de agenda. Qual está? Minha senhora não se passa na é preço de papel de WC. Mirando a importância de nos preços de papel WC AUE, de nossa comunidade. Minha senhora me está passando a palavra para. Senhor Piquipisa, lá que nós temos boa conclusão, uma baiega. Brevemente, com arriba tempo. Com arriba tempo. Thank you. Thank you, senhor presidente. Sim, maneira a metade parlamentar, Piquipisa. O que, senhor presidente, vai dizer para o papel WC, a mim, também é que é coisa que. Não está aceitável. Caminha me dava da Biba, babá o seu caminho maior não, estava tendo uma maneira não mais inovativa para comprar papel WC. Então, está de uma maneira mais criativa para Biba, de uma maneira mais na paz com o outro. Se muda de sempre para pagar na toca, vou ter a FIA, a de manhã está paga. Alô? Sim, mamã. Atenção, lá que nós temos central. Lá que nós temos central de reunião de parlamento aqui. É falta de respeito aqui. Vou ter que ter 3 minutos, mamã. Saquei a dreia em Quebec. Que é saque? É parte arriba. É costa aqui nos meias. É porta a boa, mamã. É fugidial. Bom, mamã. Ok? Sim, bom. Senhor Piquipisa. Me dá-me estimar, mamã. Senhor Piquipisa, vou ter para passar. Sim. Vou colocar a cinta numa e seguir conversar com a mamã. Bom? Ok. Minha senhora, nós vamos seguir com nós. Segundo parlamentar, dá-lhe vai. Thank you, senhor Skakalar. Fê palavra. Mas, com claro, redundar informação no comitê. Temporada com o gabinete Costa Cinta na área 2012. Estava dando mais com claro com nós por anota crescimento de qualidade de papel UEC. É tempo de nós conhecer realmente o papel de WC.
Nós podemos conhecer a qualidade de Pampuna, a qualidade de Bacoba e a qualidade de Dreyfi. Mas agora o que nós estamos mirando não é a verdura e a fruta. E me tem que pensar a qualidade de papel UVC que nós estamos usando agora aqui. Me tem que ganas de mirar e articular que a gente vai aprovar isso aqui. Mas o papel é quase para o ator DJ. Me eu conheci como Skir Papir. Ok, danke, senhor Costa. Danke. Minha senhora, não sei se passe a palavra, minha senhora, para a senhora Imperatriz Santo. Amém, Imperatriz Santo. Amém, Bobisa Bostã. Amém, de empresário. Para o Pianha. Qual é quem se você anda assim das guias? Você não sabe nada! Nada você não sabe! Ami, pobiça, você não sabe! Ami, ampara de santa! Ami, para! Ami! Mas para tudo! Ok, santa. Ok! Senhor, o tempo passa, minha senhora não se passa. Pense em quem tem persona. Ok! Mirando, senhora, sem de consinta, o tem algo de visa? Não? Não? De tu relato que vai chegar? Nada? Ok. Danke. Minha senhora não se segue, danke. Tá bom. Gana tempo, eh? Ok. Minha senhora, senhor. Kelki, choker. Ela vai? Danke. Danke, danke. Eu me explico uma coisa, não? Como político, vou me sentir uma palavra. Se a palavra não está marrana, a palavra, não tem uma palavra que tem a ver com o caráter, com a nota política. Agora que nós estamos tocando de papel UVC, nós estamos tocando de papel UVC, não com o bloco, mas o rosto, senhor Sackler. Rosto de qualidade. Você sabe que você quer ter 15 minutos, você sabe que você quer ter 15 para compreender a diferença entre papel. Um polícia, não, sua palavra está sua palavra. Obrigado. Ok. Danke para boa conclusão incompreendível parcialmente no blá. Ok, então passa a palavra para a seguinte pessoa. Ok, mais danke. Minha senhora, vou botar uma boa senhora, minha senhora, mais danke. Danke para boa palavra, não? Não a motivar-nos, ribeir a noite aqui. Minha senhora, me dá seguir para o seguinte ponto de agenda. Cuida nos wortel lanco da crescer na banda boa. Senhor presidente. Ok. Mirando a situação de Wortel Lanco que nós temos na banda boa, senhor agora que minha senhora nos persegue, senhor papia, ok? Senhor Costa, você não tem palavra no momento na aqui. Você não tem palavra no momento na aqui. Papia, de Wortel na banda boa. Wortel na banda boa. Algo muito importante para a comunidade. Senhor Costa, nós não... Wortel não está claro em reunião aqui. Ah, well, Rogue Wars! Rogue Wars! Senhor Wortel! Bafaya! Senhor Skakelar! Senhor Skakelar, Bafaya! Costa! Bafaya com artigo 1, 2, artigo 3, artigo 4, artigo 5, artigo 6, artigo 7, artigo 8, 9, 10, pudim será pudim bem cuê! Pudim será pudim bem cuê! Oficial! Pudim será pudim bem cuê! Me apaga pro Mike! Me apaga pro Mike! Ok. Ei, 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 não toma ordem de hambre. Bota. Sabo de sair, meu filho! Sai, meu filho, abo! É xuxi! Corrupto, você está andando! O que é isso aqui? O que é isso aqui? Hã? Corrupto, xuxi, você está ganhando, pueblo! Sai, meu filho! Vai falar com o artigo 1, artigo 47. Senhor Costa! É qualquer um crise constitucional! Crise, pueblo, você anda a mirar! Você anda a mirar, pueblo! Senhor Skakelar! Não se entrega a truco de Deus, mano. Coça aqui, tá para a beira. Brute, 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 brute. O nome da Beef Topper. Brute, o nome da Beef Topper. Sorry. Brute, brute, senhora. Consiga, o nome da Beef Topper. Que senhora, a sua opinião de hoje? Senhor, tem opinião de hoje?
Bonocci, Bonocci. Mnera, Pisa. Chiedimi la sua opinione di Reunion, c'è Bonocci. Pass! Vuoi dire che pass? Come non ti pass nel paese qui? A niente parlamentare non si può dire un pass! Andiamo a andare a voce a me, parlamentario? Allo? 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 Allo, mamma? Sì, mi devi venire a bau. Mi devi venire a bau. Sì, mi devi venire a mamma. Tres minuti butin gente. Sì. Che me la vada bisero me? Ah, pass! No, ho che pass. Non sca bene da tra. Allo. No, mamma. Che sa? Pronoci, pronoci venir qua aqui. Chi opinionamente dire di Giovanocci? Guac, non mi spiegavo cosa che. Come politico ho messo di un palabra. Come se vuoi parlare, vuoi parlare, ti cuochi, ti gaina, ti gaina, ti sina, non chiar se ti ne chiens mi ta, non chiar se ami ti ne chiens, non ta chiens, ma come ne, ma se vuoi parlare di importanza, ami te papi opino, ami te papi opino, ami te gai con scrivi di frente, poesia di frente, cose, anto, Payaso! ¿Qué está pasando? Increíble, Solán. Preséntanos realidad. Ahora realidad, pero tengo una primer lugar, acepté. Está triste, doloroso, pero no tengo acepté, es la realidad. Ando de dos, no tengo otra arriba, che. ¿Ok? Va a entrar arriba en nuestro país. That's it, no estoy un comisar. Quando mi devi sapere, beh, attaccare un parlamentario, beh, mi sa nada. O se è mio cambio, cupo bini, te sei capo mes. Trari popo mes per me, solo per abbot un ene recto, un ene di carattere, un ene di palabra. Bossita, bossi, buonota, buonò. Ok?